Oi, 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 som dois. Primeiramente, boa tarde para você ligado no canal da Slaf 7 TV Web. Eu sou o Iguinho e hoje irei acompanhar com você que está em casa uma grande final da primeira Supercopa Cangaceiros. E hoje teremos os comentários do grandíssimo Frank. Boa tarde a todos, expectativa de um grande jogo aqui na Slaf TV, duas grandes equipes, a equipe do Metralhas e a equipe do Amigos da Vila, com grandes jogadores do cenário do futsal. Promessa de um grande jogo, né? É só aguardar agora os momentos iniciais aí, a bola rolar, para que a gente possa curtir esse momento espetacular na tela da Slaf TV. A organização da Lampions League, né? Lampions League, do nosso amigo Júnior Pitoco. Júnior Pitoco. Um jogaço onde duas equipes vêm buscar o primeiro título do campeonato da Supercopa Cangaceiros. É o primeiro campeonato, né, da Cangaceiros, né, Frank? Exatamente, né? Dessa modalidade, futsal, ele já organizou alguns campeonatos aqui na Arena do Preto. Esse é o primeiro, sim. Né? E logo uma final excelente, né? Uma final de duas grandes equipes, Iguinho. Coisa linda. De um lado temos, como no nosso banner, né, tá? De um lado temos Pepe e do outro lado temos o Tito, né? Exatamente. O as duas equipes, né, estão recheadas de grandes jogadores conhecidos no cenário do futsal. Vamos aguardar, né? Tá tendo aí os últimos preparativos. Já, já a bola rola. Exatamente.
Vamos tentar identificar, né, Frank, para o pessoal que está em casa, a escalação, né, que irá começar, né? Eu creio que o time do Amigos da Vila vem com o goleiro Maicon no gol. Temos Espaguete, Pato, Roninho, Toninho, o camisa número 11 ali, o garoto Vevel. E também temos o Pepe Alagoano, né, no time do Amigos da Vila. Exatamente, é uma formação, né? É um sexteto ofensivo. A gente tem ali o Espaguete, que deve ficar mais como fixo, né? Saindo mais ao lado dele o Toninho. E os meninos ali na frente, né? Que são muito rápidos. Rodízio, né? Fazendo rodízio. Fazendo aquele famoso rodízio, que foi muito conhecido no tempo de futsal e agora está se desenvolvendo muito no futsal também, com o Pato, Roninho, o Vevel e o Pepe, né? Os meninos são muito ligeiros, viu? Se a equipe do Metralha não se ligar, vão ser envolvidos por esse quarteto aí, né? Quarteto fantástico, né? Quarteto fantástico, é muito rápido. Porém, do outro lado, a equipe do Amigos da Vila também tem com o que se preocupar, né? Temos ali o goleiro Gustavo, que já foi do Bancários, né? O antigo Bancários, né? Que hoje é o CSA Fut7, Frank. Temos o Patrick, jogador do CSA. Temos o Alan, temos o Robson, temos o Rafinha, pivozada, temos o Rian e temos o Juninho, como diz nosso amigo Betinho, o invisível. Exatamente, a gente vai ter ali provavelmente o Alan, né, como fixo, e o Robson, e aí o quarteto também na frente, né, contando com o Patrick, o Rian, o Juninho e o Rafinha, né. Acho que a gente vai ver aqui o Amigos da Vila, acho que não tem um pivô, né, não tem um pivô, já a equipe do Metralha contra com o Rafinha. E pode ser aí diferencial, né? Ou seja, pode ser a peça fundamental. A peça fundamental, né? Ou seja, temos dois esquemas diferentes montados pelos treinadores, né? Destaque para o treinador da equipe do Metralha, Luciano, né? Um treinador já renomado no futsal alagoano. O Metralha sempre monta grandes equipes. E vamos aguardar o início da partida. Agora vamos para a saída, né, Frank? A saída para o hino, né? Exatamente, é o cerimonial de abertura, né? O cerimonial de abertura que você vê aqui na SLAF 7 TV, organização da Lampions League. Do nosso amigo Pitoco. Vocês, o hino nacional brasileiro. Liberdade, raios fugem.
Já vai começar para vocês que tá em casa. Essa grande final. De um lado, Amigos da Vila. Do outro lado, Metralhas Futsal. Um jogaço, senhoras e senhores. Está ali se apresentando os capitães de ambas as equipes. Está por ali o Espaguete. E também está por ali o Robson. Vamos lá para as escalações oficiais agora, né, Franklin? Vamos lá com o time do Amigos da Vila. Temos no gol o goleiro número 1, Maicon. Ali no campo defensivo temos Espaguete e Toninho. Cabeça de área, eu tenho certeza que será o Vervel, né? Vamos só confirmar, porque também o Roninho faz, né? Essa posição. Então vamos lá pro campo de ataque, né? Então vem Roninho, cabeça de área, né? Roninho de cabeça de área. Eu acho que o Pepe faz pivô aí, nesse time aí. Acho que não, vai ficar Pepe, o Vervel de ala e talvez o jogar sem pivô, né? Jogar ofensivo, né? Com três atacantes. Temos o camisa número 11, Vervel. O camisa número 10, Pepinho. E o camisa número 14, Wesley. Estamos aqui com ele, né? O incrível Hulk, que vai dar uma palavrinha aí com esse elenco estrelado da equipe do Amigos da Vila, a equipe de Fernão Velho ali, da região do ABC de Fernão Velho. Hulk, grande final, já vai começar. O que você tem a falar dessa grande seleção aí do Amigos da Vila? Cara, jogo bom, os dois times bom. Promessa de um grande jogo para quem vai estar assistindo, para quem está presente aqui dentro da arena. É esperar no que vai dar aí, como já foi falado, das vantagens de cada time e as desvantagens. É a gente esperar aí o que vai acontecer durante o jogo e a gente vai comentando para a galera aí de acordo com o jogo. E um bom jogo aí para os nossos amigos, né, irmão? O homem deu a palavra. Agora vamos à escalação da equipe do Metralha, Ziguinho. No gol temos lá o Gustavo, camisa número 12, mas... Peraí. Autoriza o árbitro e começa para vocês as emoções dos primeiros 25 minutos de jogo, senhoras e senhores. Amigos da Vila enfrentando hoje nessa grande final, Frank, o Metralhas Futsal. Exatamente, já no primeiro lance ali a equipe do Metralhas tentou finalizar do meio da quadra com o Juninho. E a equipe do Metralhas ali, aparentemente, é que já começa a ficar com a bola ali para tentar tomar a iniciativa do jogo. Vamos Promessa confirmar. De um jogo bastante ofensivo, Igor. Vamos confirmar a escalação, né? Temos no gol Gustavo, camisa número 12. E também temos Alan no campo defensivo. Creio eu que jogará com o Patrick, camisa número 8, né? Que é o que a gente tá vendo ali, Frank. Cabeça de área temos o Robson. Pivô temos Rafinha, número 9. E de ala, Rian e Juninho. É lateral para a equipe do Metralhas. Robson, lá no campo defensivo, de perna direita, tentou o passe lá na frente. Juninho dominou de uma forma não muito boa, a bola acabou saindo pela linha do arremesso lateral. Toninho, Wesley, faz a devolução com Toninho. Vervel, na perna canhota, lá na frente, Robson, fica com ela, na perna direita. Vem carregando, lá no campo defensivo. A bola vem por aqui com o Patrick, na perna direita. Lá do outro lado, Alan. Olha o lançamento aqui na frente, Rafinha para dominar, bola boa, Rian, perna direita, ela vai para fora, é apenas tiro de meta. Não, escanteio, né? Houve desvio, né? E essa bola vem lá dentro, quem será que sobe? Creio eu que não tinha batido ninguém, mas houve um toque, né, Frank? Isso, a arbitragem hoje é do professor Gustavo e do professor Jorge, viram ali o desvio que houve na zaga do Amigos da Vila, e a equipe do Metralhas foi quem tomou a primeira iniciativa, mas vai o Amigos da Vila. Wesley bateu, a bola bate na marcação, volta com o Patrick, Robson na perna direita, vem carregando, o passe mais à frente com o Patrick, grande marcação de Wesley, ele mantém a posse, trabalha com o Toninho, perna direita, a bola vai pra fora. O jogo começou eletrizante, né, Frank? Exatamente, já a equipe do Amigos da Vila já começa também, já responde num chute, acabou pegando mal na bola ali o Toninho. Não levou muito perigo, o goleirão Gustavo estava nela. Juninho, trabalha com Alan.
Alan com o Patrick. Aqui no lado direito, Rian de canhota. Faz a devolução com o Patrick. Robson no meio. Reinicia o jogo com o goleiro Gustavo. É o Guga. Juninho. Trabalha muito bem com o Patrick. Na perna direita. Observa o jogo. Trabalha aqui atrás com o Robson. Robson observa. Tem opção aqui o Alan. Mais à frente, Alan domina na perna direita. Observa o jogo. Olha o passe no meio de três pessoas, de três jogadores. Que passe incrível, né, Frank? Exatamente. Tentou achar ali o Rian. Olha o contra-ataque. E lá vem Vervel. Bateu o Guga, fica com ela. O Guga observa por ali. Trabalha curtinho. Alan. Alan com o Rian. Na canhota. Lá atrás com o Alan novamente. Robson. E na pisada. Faz o corte. Vem pelo meio mesmo. E na ultrapassagem, lá na frente, Rafinha faz o pivô pra ninguém. Recuperação de Wesley. Roninho, camisa número 15, vem protegendo. Protege bem. Completa com o Vevel. Vevel na perna direita, segura. Grande marcação do Invisível. E lá vem Juninho na perna direita. Olha o cruzamento. Maicon fica com ela. Roninho, lá na frente. Vevel, na perna direita, bateu de bico. Grande defesa do Guga. Rafinha, olha o passe, caiu o Rafinha, nada marcado, segue o baile, a bola fica nas mãos de Maicon. Tá parado por ali, Frank? Exatamente, eu vi uma disputa de bola ali mais forte, né? A arbitragem acabou não marcando nada, né? Acho que foi o Spaghetti e o Rafinha na disputa ali. A arbitragem acabou só parando o jogo porque o Rafinha acabou ficando ali no chão. Hulk, que falar desses primeiros momentos da partida, né? Jogo bastante disputado, lá e cá como se esperava, né, Hulk? Positivo, meu irmão. Jogo corrido, jogo bom. E quem errar menos vai ganhar o jogo. Olha o Roninho com espaço, bateu! Começou a bola vai 1.200 o jogo por hora, velho. Lá vem Alan. Segura. Vem Alan na perna direita, vem carregando, vem lá meiuca mesmo, Spaghetti na recuperação, Wesley esperou a passagem, Vevel, perna direita, cruzou, a bola sobra nos pés de Juninho Invisível, e volta Rian lá na frente, Rafinha faz o pivô, volta Rian, recuperação, Wesley novamente, Pepinho de canhota, Roninho de perna direita lá na frente, vem Pato. Tentou um totozinho por ali, a bola bate na marcação, sai pela linha do arremesso lateral. Domina por aqui. A bola volta, chega rasgando o Patrick, a bola voltou, Wesley bateu pra fora. Superliga, casa dos gigantes em Alagoas. Aqui você vê e faz a diferença. Parado por aqui. E essa bola vai na ponta. Juninho. De esquerda tentou um passe pra ninguém. Roninho de perna direita. Toninho. Domina muito bem. Completa o passe com o Pepinho. Faz a devolução. Toninho caiu, falta marcada. Ali, falta marcada pelo professor Gustavo, né? O Patrick chegou um pouco mais forte no Toninho. Diz que travou a bola, mas acabou também acertando o jogador, né? Então, falta bem marcada para a equipe do Amigos da Vila. E vem uma falta perigosa. Uma oportunidade boa para a equipe do Amigos da Vila. Temos Pepinho e Spaghetti. E Pepe, perna canhota, bola batida! Espalma pra fora, é escanteio. Vem Toninho pra cobrança do escanteio. Pode pintar um cruzamento perigoso, quem será que sobe Spaghetti ali por ali? A bola vai embora. Não houve toque, é posse para a equipe dos metralhas. Patrick. Bola bate na marcação, vai embora. É posse para a equipe do Metralhas. Guga. Patrick. Gustavo. Trabalha aqui embaixo com o Alan. Alan na perna direita. Trabalha com o Robson.
Lá na ponta, a bola bate na marcação, volta por aqui. Vem na proteção por ali o Patrick. Protege bem. Mais à frente, quem será que chega? Chega rasgando muito bem o Alan. A bola voltou. Toinho, na direita. Wesley, lá atrás. Olha o erro. Rafinha atrapalhou. Vem Robson na perna canhota. Segura mais um pouco. E a bola sai pela linha de fundo. É apenas tiro de meta. Espaguete. Roninho. Roninho com o Pepinho. Pepinho na perna canhota. Faz o corte. A batida! Gol! É do Amigos da Vila! Pepinho! Camisa número 10, bota pro fundo do gol! Um pro Amigos da Vila, zero pro Metralhas. E aí, Frank? Que jogada do camisa 10, Pepe, né? Recebeu a bola ali nas costas do camisa 11, Rian. Botou ali em diagonal. Ameaçou chutar, deixou o Alan no chão. E na saída do goleiro Gustavo, tocou por baixo, fazendo 1 a 0 para a equipe do Amigos da Vila. E agora vamos ver como é que a equipe do Metralha vai reagir a esse gol. Olha o Toninho lá na frente, olha o Wesley. Chega muito bem o Alan. E pode pintar um cruzamento. Quem será que sobe? Robson. Rafinha. Domina ela na perna direita. Trabalha aqui atrás com o Rian. Na canhotinha. Tentou para ali no Rafinha. A bola sai pela linha do arremesso lateral. Vamos aqui a palavra do nosso Hulk. O maior Hulk do mundo. O que é que você tem a falar sobre esse gol, Hulk? Rapaz, foi um jogo aqui que os caras eram para ter mais calma. Perdeu a bola. Foi 4-2. Não teve paciência. Errou a bola. Em seguida, os caras fez o gol. Atenção e o que a gente tinha falado, né? Quem errar menos vai ganhar o jogo. Jogo muito bom. E segue o jogo. E vem Rian. Nada definido ainda. Vem saindo pra jogar a equipe do Amigos da Vila. Vem o Wesley. Vem na pedalada. Tomou a frente muito bem por ali. É tiro de meta. Guga. Trabalha com Robson. Robson na perna direita. Observa o jogo. Olha o tapinha. É pro invisível. Ele na perna canhota. Coloca pra frente. A bola batida. Essa bola vai pra fora e passou com perigo, Franklin. Grande jogada do Juninho, o invisível, né? Dominou. Quando o Toninho pensou em ir, o Juninho já tava passando. Finalizou. O goleirão acompanhou. Tiro de meta. Já segue o Metralha de novo no ataque. Olha o Robson. Trabalha com o Juninho. Na canhotinha. Essa canhotinha dele é pavorosa, é tremenda. E a bola vem na ponta. Recuperação. Olha o time do Amigos da Vila. Chega muito bem na marcação por ali. O Patrick. E a bola sobra. No quem? Na esquerdinha dele, né, Frank? É perigosa, né? É perigosíssima. Robson. Na perna direita. Pepinho na marcação. Trabalha muito bem por aqui. Bola boa, Roninho. Wesley trabalha com o Pato na perna direita. Olha o cruzamento. Escanteio para o time do Amigos da Vila. Um destaque, como a gente falava no início da partida, é a equipe do Amigos da Vila entrou sem pivô. E a equipe do Metralhas entrou com o pivô, que foi o número 9, Rafinha. E o detalhe do Hulk, né? Foi o Rafinha ali que acabou segurando mais a bola. No contra-ataque, a equipe do Amigos da Vila fez 1-0, ou seja, por enquanto, a tática da equipe do Amigos da Vila está se sobressaindo sobre a tática do Metralha. Exatamente. Rian. Trabalha com o Patrick. Patrick com o Juninho. Lá na frente. Bola boa. Recuperação. E no bate-rebate, Juninho. Perna esquerda. Lá na frente, Rafinha. É para fazer! Maicon faz uma linda defesa. E pode pintar o cruzamento. É perigoso. Chega muito bem o Maicon. A bola vai sobrar nos pés de Juninho. Chega muito bem por ali o Wesley. E é posse para Amigos da Vila. Olha o passe. Espaguete. Pepinho. Na perna esquerda. Coloca lá na frente. A bola fica nas mãos de Guga. Vem saindo por aqui com o Patrick. Patrick na perna direita. Trabalha com o Juninho. Juninho na canhotinha. No outro lado, aqui no lado direito, com o Alan.
Rafinha. Olha o Pato, vem na disputa. Falta marcada. E vem, bora Roninho, perna direita, bola batida! Gol! Do amigo Javila! Roninho, de perna direita, calibrou! Coloca a vantagem de 2 gols na frente do Metralhas, Frank! A equipe do Metralha dormiu, né? Acabou reclamando ali da falta do que o árbitro marcou. Ficaram abrindo os braços, reclamando, enquanto a equipe do amigo Javila cobrou a falta rapidamente. Acharam o Roninho ali na região central, né? De frente pro gol. Acabou batendo rasteiro no canto esquerdo, indefensável para o goleirão Gustavo. Agora 2-0 para a equipe do amigo Javila. Vai ficando complicada a situação do Metralha, Igor. E vem Juninho, na canhotinha, Juninho, a bola batida, chega muito bem por ali o espaguete. E pede tempo o time do Metralha. Alô, alô, Hulk, você tem a falar sobre esse gol do time Domingos da Vila? Véi, mais uma vez o futebol pune, né, velho, não tem pena. O Metralha chegou lá na cara, o mérito pro goleiro que conseguiu fazer a defesa. A grande jogada ali dos meninos do Metralha, o Rafinha conseguiu driblar o goleiro e chutar, e o goleiro ainda conseguiu finalizar. Em seguida, os caras foram lá e fez o gol de novo. Consequência do futebol, né, velho? Não dá pra perder um gol feito. Tá aí o detalhe do Hulk, o maior Hulk do mundo. O maior Hulk do mundo, a fera. Não podemos esquecer dos nossos patrocinadores. Jefferson Bezerra, conselheiro tutelar, encarregado pela sociedade de zelar pelo cumprimento dos direitos da criança e do adolescente. Ligeirinho Moto Entrega e Motopeças, a melhor distribuidora de entregadores do estado de Alagoas. Jadson Futset, evoluindo Futset em Alagoas. Sinalizarte, a melhor gráfica e comunicação visual do estado. Chuck Jones, material de qualidade você encontra lá na Chuck Jones. JW Topografia. Juninho. Trabalha com o Alan. Gustavo. Lá na frente chega muito bem o Toninho. Robson. Dominou errado, ela vai pra fora. Ela vem por aqui. Bola bate na marcação, vai embora. É posse pro time Domingos da Vila. Espaguete. Tentou por ali. Corrigiu o erro o Tito, hein? Poderia ser perigoso. Alan. Artisson. Juninho. Tentou o corte pro lado esquerdo. A bola bate na marcação do Matheus Neguinho e vai pra fora. Tito, Rian, na canhotinha, segurou, grande marcação do Toninho. Lateral para o time do Metralhas, e essa bola vem aqui com o Tito. E na pisada, o Robson trabalhou com o Juninho, olha o cruzamento, bem demais o espaguete. Já vem por aí o camisa número 10, Capinha, né? A bola vem lá dentro, quem será que sobe o espaguete, chega bem. A bola volta, Tito, bateu, ela vai pra fora. Já tem Capinha no jogo, né, Frank? Agora, né, o já tem, né? Professor Luciano tá tentando ali mexer na equipe pra tentar diminuir a diferença, né? Já colocou ali o Tito no jogo e agora o Capinha. Dois irmãos, né, Frank? Isso mesmo. Tito, vai atrás com o Guga. A bola vem lá na frente, chega rasgando, de cabeça. Pro domínio. Olha o lançamento. Chega muito bem. Quem será que chega? A bola vem aqui atrás. Na perna direita. A bola batida pelo Toninho, ela vai pra fora. No sexteto da equipe do Metralha saiu o Rian e o Patrick, né? Entrou o Capinha
e o Atisson. Tá caído por ali, falta marcada. Falta marcada sem a bola, né, Frank? É, foi uma falta ali fora do lance, né? O árbitro estava em cima, o professor Jorge acabou sinalizando a falta ali contra a equipe do Amigos da Vila. É a falta perigosa, porque o Juninho daí ele entende, Frank. É uma falta perigosíssima para o invisível. Maicon ajeitando a barreira por ali. E agora, quem sabe, na bola parada. Juninho, perna esquerda, bola batida. E é pênalti, hein? E é pênalti, Frank. É pênalti para a equipe do Metralhas. Pênalti marcado, né? O professor Gustavo ali sinalizando que a bola bateu na mão do Matheus e realmente ele tocou na bola de novo, caracterizando o pênalti a favor da equipe do Metralhas. Esse gol pode incendiar o jogo, Frank. Pode ser um gol que vai incendiar o jogo. E vem Robson. Lá vem Robson. Com fé no pé. Perna direita. Gol! Do Metralhas. Robson. Camisa número 15. De pênalti. Bota pro fundo das redes. Agora temos jogo, né? Tá no jogo, Metralhas. Que categoria, né? Goleiro para um lado, bola para o outro. Robson foi devagarzinho, tirando o goleiro até da foto. Olha, o Robson bateu. Que coloca o Metralhas na partida, né, Igor? 2-1. Exatamente. Vamos chegando aos 20 minutos de jogo. As equipes do Amigos de Avila com 3 faltas e a equipe do Metralha com 2 faltas, Igor. Amarelo pro camisa número 10, Capinha. E pro camisa número 9 da equipe do Amigos da Vila, Bolinha. É o Fidel, exatamente. Obrigado, Franklin. 9. Olha o lançamento, é aqui na frente. Pra ninguém, a bola vai embora. É, foi um lance ali onde os dois jogadores se estranharam. O professor Gustavo em cima do lance. Acabou amarelando os dois. E no momento... pedido de tempo para a equipe do Amigos da Vila. Vai dar uma esfriada, né? Um pouquinho na cabeça, né? Dá uma esfriada no jogo. E vamos à palavra do homem, né? Do maior Hulk do mundo. É, jogo bom cada vez mais. O jogo só melhora, né? É esperar aí. É o que os times vêm fazendo. O professor Luciano mudou o time. E realmente conseguiu o gol que estava precisando para entrar no jogo. É isso aí, velho. E, Frank, amanhã começamos o Campeonato Alagoano Futebol 7 Série D. Exatamente, da Superliga. Né? Mais um grande campeonato da Superliga, o Campeonato Alagoano Série D. É, amanhã, o dia todo aqui na Arena do Preto, grande destaque para esse campeonato. Vamos aí, saída de jogo da equipe do Amigos da Vila, Igor. Vamos saindo para o jogo. A bola vem por aqui, Alan. Trabalha com o Tito, a bola batida. Charles domina aqui atrás. E perna direita, trabalha lá do outro lado com camisa número 7. O Sarraves, viu? Que é Juninho também, mas ele pediu pra chamar de Sarraves. É o nome da fera. Nome artístico. Olha o Vevo, vem na disputa. Briga por ela. Matheus Neguinho, ganha ela, na boa. Vem trabalhando. Roninho. Roninho com o Vevo. Vevo recebe. Na perna direita, faz o corte. Matheus Neguinho, vem na pisada. Pisa bem o camisa número 8. Volta lá atrás com o Maicon. Vai com a faixa, a bola bate na tela, lateral. Lateral para a equipe do Metralhas. Alan. Robson. Lá atrás com o Guga. Charles.
Guga novamente. Olha o lançamento. Sarraves. Rafinha faz o pivô, a bola batida, ela vai pra fora. Superliga, a casa dos gigantes em Alagoas. Aqui você vê e faz a diferença. Matheus Neguinho. Na perna direita. Toninho. Lá atrás, Maicon. Por cima. Toninho na perna direita. Olha o tapinha. Matheus Neguinho lá na ponta para receber. A bola volta, vem no bate. Bate bola, né, por ali. Olha o erro, hein? Matheus Neguinho, perna direita. E pedem um toque de mão, Franklin, por ali, né? É, exatamente. Mas aí foi uma situação completamente diferente, né? Porque a bola primeiro bateu na perna do jogador, bateu no braço e foi pra fora. É, o jogador não pegou a bola de novo, não obteve vantagem na jogada. E vem o Tito. É posse lateral pro time do Amigos da Vila. Por ali vai começar. A bola vem na ponta. Recebe Vevo. Trabalha com Roninho. Roninho vem na pisada. É o Ronald Eduardo. Matheus Neguinho na perna direita. Pra ninguém, a bola vai embora. Estamos chegando na marca. Já chegamos na marca dos 25 minutos de jogo. O tempo regulamentado, o primeiro tempo. Rafinha. Tentou o passe, espaguete bem na marcação. A bola vem ali atrás. Domina ela. Trabalha na ponta. Na perna esquerda. Falta marcada. E tá expulso o camisa número 10, Capinha. Logo no primeiro tempo. Exatamente. Expulso. Ele já tinha cartão amarelo quando se desentendeu aqui com o Fidel, né? Foi amarelado junto com o Fidel. E agora na disputa ali com o Vevo, ele deixou também o braço no rosto, né, do número 7 da equipe do Amigos da Vila, Vevo. Acabou recebendo o segundo cartão amarelo e, por consequência, sendo expulso. Ali também o Pepe foi reclamar, acabou recebendo cartão amarelo e acaba... É, vamos ver que a capitragem está marcada ali, marcou falta. E a quinta falta da equipe do Amigos da Vila com o cartão amarelo. É estourado, né? Exatamente, e acaba de estourar as faltas, né? E agora quem sabe na bola parada. Wesley na bola, trabalhou. Roninho, perna direita. Toninho, Roninho. Toninho, devolução para o Roninho. Roninho com Wesley. Perna direita, bola bate! Gol do Amigos da Vila, Wesley, o Pato de Alagoas, camisa número 14, bota pro fundo das redes, senhoras e senhores. Frank, 3-1 é o jogo. Exatamente, né? A equipe do Amigos da Vila aproveitando desses dois minutos que a equipe do Metralhas tem que passar por conta da expulsão do Capinha, né? Acabou ali que o Pato puxou para a direita, acabou finalizando, a bola desviou no Sarraves, não deu chances para a equipe, para o goleirão. Olha o contra-ataque aí. E vem Sarraves, perna esquerda, a bola volta, Roninho, bem demais o menino Roninho. Não deu chances ali para a equipe do Coisa. Também está expulso ali o Fidel. Fidel também está expulso ali. Os dois acabou... que se trombaram, né? Exatamente, que se acionaram, foi expulso. Acabou o Fidel ali também dando uma pancada
no jogador do Metralha, a arbitragem acabou dando vantagem e agora corretamente aplicando cartão amarelo. E já tinha também o Fidel, como você falou, Igor. Se estranhou com o Capinha. É, e acabou também atingindo ali o jogador. E agora as duas equipes com um jogador a menos, né? Tá contando mais tempo do Metralha aos 2 minutos. E agora também a equipe do Amigos da Vila com um jogador a menos, Igor. As duas equipes com 5 jogadores. Essa bola vem lá dentro, olha o Rian. A bola vai embora. Domina por aqui o Wesley. Na perna direita. E na marcação, chegou rasgando. Shootout. Shootout para a equipe do Metralha. Shootout, não tem nem do que reclamar que a equipe a própria equipe do Amigos da Vila repreende ali o Pato, né? Porque foi uma falta infantil. A equipe estava estourada e... A equipe estourando e agora um desentendimento ali dos jogadores, do próprio Amigo da Vila, chateado com o Pato, né? Porque estava 3-1, final de jogo, já vamos com quase 28. E acabou que o Pato cometeu essa falta, que pode colocar, né? 3-1, se fizer o shootout e vai colocar a equipe do Metralhas novamente no jogo, Igor. E vem ele considerado um dos melhores cobradores de shootouts de Alagoas, Frank. Rian! Camisa número 11, posicionado, ele contra Maicon. Com chance de colocar o Metralhas no jogo novamente. E vem Rian, na perna canhota, olha o Rian. Metralhas! Rian de shootout por cima. Faz o segundo gol do Metralha, senhoras e senhores. E é fim do primeiro tempo. Que jogo, meus amigos. Tá um jogaço lindo, Frank. Que jogão, meus amigos. Principalmente agora nesse finalzinho. Vários cartões, né, deixando o jogo ainda mais emocionante. As equipes ficando com um jogador a menos durante o período de 2 minutos. Que jogo, né? Acabou tendo shootout, pênalti. Tudo que tem direito a essa final, essa grande final que vocês acompanham aqui. Na tela da Slav TV. Campeonato Supercopa Cangaceiros. Organizado pela Lampions League. E vamos à palavra do que ele achou aqui no primeiro tempo. Do maior Hulk do mundo, Hulk. Que jogão, hein, Hulk? Rapaz, que jogo pegado, velho. Coisa linda. Os caras e pilha. Passou pra 3 mil, vai estar 1.200, passou pra 3 mil. Que vontade de estar esse jogo. Dá vontade de estar lá dentro, Hulk? Dá não, presta não, velho. É melhor estar aqui fora, aqui, olhando aqui. Hulk, mas dá uma securazinha, né? Uma secura de estar aí dentro. Não, presta. O Hulk tem que estar na final, né, velho? O Hulk tem que estar, O melhor que tá tendo. Tamo junto, rapaziada. Que jogo, velho. Que jogo. Daqui a pouco voltamos com as emoções da segunda etapa. Superliga Casa dos Gigantes em Alagoas. Aqui você vê e faz a diferença. Chegue mais rápido no seu cliente. Com o Ligeirinho Modo Entrega, você garante pontualidade, responsabilidade e cliente satisfeito. Pedidos avulsos direto no WhatsApp 3221-5174 ou tenha um motoqueiro disponível no seu estabelecimento. Aumente sua renda, implante um delivery de qualidade. Ligeirinho Moto Entrega. Siga-nos nas redes sociais.
E começa pra vocês, sim, os últimos 25 minutos de jogo, senhoras e senhores. 3-2 é o jogo. No primeiro tempo, tivemos um jogo de uma verdadeira final, né, Frank? Uma verdadeira final. Exatamente, né? Até agora, tudo que tem direito. Pênalti, expulsão, grandes jogadas. E agora vamos para esse segundo tempo que também promete ser eletrizante, Igor. Primeiro tempo com cartão amarelo, cartão vermelho, shootout, pênalti, gol de tudo que é tipo. E vem Pepinho. De perna canhota, trabalha aqui no meio. Matheus Neguinho, a bola batida. Gol, faz a defesa. É posse para a equipe. Amigos da Vila. E vem Vevo. Pode pintar um cruzamento perigoso. Olha o Guga, fica com ela. Vem sair na velocidade. Dá um tapinha aqui na frente. Chega bem Matheus Neguinho. Vem brigar, chega rasgando. A bola sai pela linha do arremesso lateral. Alan, perna direita. Caiu por ali Espaguete. Pediu a falta, nada marcado. Sarraves. Trabalha com o Juninho. Juninho lá atrás com o Tito. Rian. Esquerda. Dá um tapinha lá na frente. Rafinha. Recebeu o contato, nada marcado. Segue o baile. É apenas lateral para a equipe do Metralhas. Um grande duelo a se destacar ali, Igor. É o duelo entre o Espaguete e Rafinha, o Rafinha, né? O duelo ali entre o dois gigantes do futset, né, Frank? Exatamente. Bola baixa na marcação, vai embora. Tito. Trabalha lá atrás com o paredão Guga. Reinicia o jogo. Aí o tapinha, Sarraves. Alan se atrapalhou por aqui. E a bola acabou saindo. Tapinha por ali, a bola volta, Pepinho. Perna esquerda. Trabalha aqui atrás, Toninho bateu. Essa batida aí não foi muito boa não, né, Frank? É, a bola acabou dando uma quicada antes de chegar no Toninho. Ele acabou pegando muito embaixo, a bola acabou batendo na tela de proteção aqui da arena. Tito, Gustavo Guga, olha o lançamento lá na frente, Rafinha, chega muito bem por ali o Vevo, chegou rasgando, a bola vem aqui atrás, Tito, de perna direita, Rian, na esquerda, segura, Alan, Sarraves, trabalha aqui atrás com o Juninho. Juninho na perna esquerda, ele bate bem, não pode deixar ele bater na bola, né? Que ele tem um chute excepcional, Juninho. Exatamente, é a jogada característica, né? Da ponta direita, puxa pro meio pra tentar a finalização com a canhota. Rian, protege bem. Tinha em cima dele a marcação do Pepe. Rian, lá na frente, Vevo, dá um tapinha. Olha o passe, a bola volta. Domina, Matheus Neguinho, Vevo, de letra. Completou o passe, que troca de passe desses meninos, hein? Mudou por ali, nada marcado, segue o baile. E vem embora, Tito na perna direita, trabalhou. Juninho, traz pra direitinha. Cortou, e vem Matheus Neguinho, vai embora. Recebeu o contato, caiu, nada marcado, a bola vai embora. Chega rasgando muito bem por ali o Espaguete. O jogo tá eletrizante, tá lailô, lailô. Jogo pegado, né? Jogo emocionante. Grande técnica, grandes jogadores. Rafinha, perna direita, a bola batida, ela vai saindo pela linha do arremesso lateral. Domina muito bem por aqui. Essa bola vem na frente. Bola trabalhada. Coisa linda, olha o passe, Pepe, perna esquerda! Gol! Amigos da Vila, Pepinho, camisa número 10, Frank. Hoje o homem tá mortal, viu? Segunda bola que pega, nessa ele não teve tanta dificuldade, só teve o trabalho de tirar do goleirão Gustavo, que cresceu pra cima, mas o homem bateu com estilo, deu aquele tapinha de canhota, olha aí. E vem Matheus Neguinho pra fazer outro, vai na trave, agora eles acordaram de vez, hein, Frank? Exatamente, né? Acabou pedindo tempo ali o treinador do Metralha, porque foi um,
um momento de jogo onde a equipe do Amigos da Vila cresceu, né? Fez o gol e agora quase fazia o segundo. Grande defesa do goleiro Gustavo, se recuperou ali. Mas como eu ia falando, né? Que tapinha do Pepe, de canhota. Tirou o Gustavo da jogada, acabou fazendo o segundo gol dele no jogo e ampliando a vantagem, né? Agora temos Amigos da Vila 4, Metralhas 2, com 5 minutos da segunda etapa, Igor. Exatamente, Pepinho. Em sequência, o Matheus Bu quase converteu também. Vai pintar um cruzamento, é perigoso. Olha o Matheus Neguinho. Gustavo faz uma defesa excepcional. Já é a segunda finalização do Matheus Neguinho e a segunda grande intervenção do goleirão Gustavo, Igor. Em Vevo, na perna direita, tentou o passe. Vevel, briga por ela. Vevo, olha que passe sensacional. Matheus bateu! E esse passe, Frank. Gostou, Frank? Que passe, né? Pepe tá realmente... inspirado, né? Inspirado, tá desequilibrando o jogo hoje o homem, viu? Matheus Neguinho, Vevo, Pepe, na canhota, ele trabalha, segura um pouquinho, grande marcação no Rian. Olha o tapinha, Vevo trabalhou, Vevo bateu, ela vai pra fora. Olha o Tito. Sarraves. Juninho. De perna esquerda, a bola bate na marcação, vai embora. Alan. De perna direita, Sarraves. Tito. Tentou passar, a bola bate na marcação no Toninho, vai embora. Rian. Tito. Na perna direita. Pode pintar um cruzamento, hein? Acabou errando por ali. Falta marcada. Falta marcada, Frank, em cima de Matheus Neguinho. Exatamente. Falta providencial, né? Porque ia sair num contra-ataque fulminante ali a equipe do Amigos da Vila. E acabou o Rian fazendo ali a falta. Falta para a equipe do Amigos da Vila. Olha o Vevo. Lá na frente, Vevel. Faz um elástico por ali. Recuperação do Sarraves. Vem Juninho. Invisível. Trabalha com Rian. Rian com Juninho. Rian com Juninho. Juninho, perna direita, bateu. Maicon faz a defesa. Espalma. Fica nos pés de Toninho. A bola trabalhada lá com Pepinho. Na perna canhota. E vem embora. Vem embora. Traz pra meiuca. Vem embora. Fazendo fila. Grande marcação. Marcação excepcional do Metralhas. Tito. Falta marcada. Meteu a falta por ali, Matheus Neguinho. Sequência vem time do Metralhas. Matheus Neguinho recuperou. Pepe caiu, falta em cima dele. Olha que passe, Vevel. Passando cara a cara. Falta marcada. Tito. Robson. Rian, chega bem por ali o espaguete. Vai pintar um cruzamento. Tito, faz o pivô. Bem demais por ali o Vevo para interceptar essa bola e evitar que ela chegasse na grande área. Lateral pro Metralhas novamente. Tito, na perna direita. Rafinha, pisou. Vevo, e no bate-rebate, quem fica? Vevel.
Briga por ela. Tava embaraçado. Olha que papo, hein? Fevo com o Pepe pra direitinha dele. Ele tá inspirado. Gol! Do amigo da Vila! Pepinho! Camisa número 10, Frank! A jogada começou um pouco confusa ali na defesa, mas o Vevel acabou achando Pepe, que fez uma grande jogada com o Vevo, né? Jogou tabelinha os dois, envolveu a defesa da equipe do Metralhas. E aí Pepe, né? Pra quem diz que o homem só tem a canhota, puxou pra direita, bateu sem defesa pro goleiro Gustavo, fazendo 5-2. Meio que a equipe do Metralha agora parece que sentiu o gol, hein, Igor? Parece que a equipe do Metralha agora... O treinador ali já não grita mais como estava gritando antes, né? Vamos ver o que aqui a equipe do Metralha vai fazer. Restam agora... 5-2, né? 5-2 do placar. Restam ainda mais 15 minutos de jogo. Estamos chegando aos 11, né? Estamos com 11 já. Mais os acréscimos. Vamos ver o que, é que a equipe do Metralha vai ter que fazer para reverter esse placar. Pepinho, a bola batida nas mãos de Gustavo. Ó, foram 3 gols de Pepe. Um do Pato Wesley e do Roninho. Do trio, né? Exatamente, aquele trio que começou, né? Que eu falei, que a gente falava, né, Igor? Que ia jogar sem pivô e ia envolver a equipe adversária. Tá caindo por ali, Rian, falta marcada. Rian, na perna direita, trabalha aqui embaixo. A bola vem por aqui. Vem bem por aqui, Juninho. De esquerda, olha o passe. Robson, de perna direita, Patrick. Segura, no meio Rian. Olha o tapinha pro Rafinha, para receber novamente. Só na bola por ali o Toninho. E a bola volta. Trocando o passe o time do Metralhas. E na perna direita, deixa aqui com o Juninho, é o invisível. Na canhota, olha o passe, a bola bate na marcação, volta, briga por ela. Pepinho segurou, caiu. Falta marcada. Três a três de falta, Igor. Um jogo, né, perigoso com essa questão do número de faltas, porque alguma equipe acaba estourando, vai deixar o jogo ainda mais emocionante, né? Exatamente. Na frente do Spaghetti. Patrick não foi da forma adequada, a bola voltou, olha o Pato, a bola vai pra fora. O Wesley bateu, né? Achei até que ele ia dar no cantinho, Frank. É, ele até tentou colocar, né? Mas olha o contra-ataque. A bola batida, ela vai pra fora. E chegou batendo por ali, foi o camisa número 19, o Dudu. Lateral pro Amigos da Vila. Toninho. Lá na frente, Pepinho, pra ganhar ela. Protege bem por ali o camisa número 3, Léo. E é posse pro Metralhas. Léo. Aqui na meiuca, Robson. Trabalha com o Dudu. Dudu atrás com o Patrick. Patrick, Dudu novamente. Rian, de velocidade. Grande marcação por ali do Matheus Neguinho. Quase que perdeu ela o Rian. E a bola vai pra fora, é escanteio, né? Com o erro da própria defesa. Exatamente, né? Como eu falava, a equipe do Metralha sentiu um pouco o gol, acaba cometendo alguns erros, né? A equipe acabou fazendo algumas substituições ali. Vamos ver. É lateral para a equipe do Metralhas. Já arremessado. A bola volta o Wesley. Olha o Pepe. Na perna canhota, Pepe, a bola batida! Roninho, de peito. Volta por aqui. Roninho. Chegou rasgando por ali. O Rian nada marcado. Robson. Patrick. Robson novamente. Trabalha com o Rian. Tem no meio aqui o Dudu. Dudu recebe. Na canhotinha, mais à frente. Bola bate na marcação. No Matheus vai embora.
Dudu pro Rafinha, recebeu Dudu, canhotinha! Gol! É do Metralhas, Frank. Agora o jogo vai pegar fogo, Frank. Gol do Metralhas e uma grande jogada, um golaço, né? Trabalhou ali Dudu e Rafinha. Foi a primeira vez que o Rafinha conseguiu receber uma bola em grandes condições, né? Em boas condições. Né? Fez o papel correto de pivô ali, ajeitou de peito. E o número 19, Dudu, olha o contra-ataque. E vem Rian, trabalhou com o Rafinha. Chega rasgando por ali o Toninho. Robson domina. Segura ela, protege bem. Olha o lançamento. Rafinha de calcanhar, faz o pivô. Rian, trabalha com o Léo. Léo com o Patrick. Patrick de perna direita. Léo. Patrick novamente. Patrick vem na pisada. Rian. E o direitinha. Dudu caiu, falta marcada. Quantas faltas já, hein, Frank? É a quarta falta da equipe do Amigos da Vila. E a equipe do Metralha tem 3 faltas. Dudu domina. Entrou pra incendiar o jogo, garoto Dudu. Rian. Na esquerda. Dudu. E direita. Faz a devolução com o Rian. Patrick recebe. Na perna direita, a bola batida. Faz a defesa o Maicon. Pode pintar um cruzamento. E pediu tempo o time do Amigos da Vila. Pede tempo, Amigos da Vila. Vamos falar dos nossos patrocinadores, né, Frank? Não podemos esquecer. JW Topografia. Jadson Futset. Jefferson Bezerra. Sinalizarte. A melhor comunicação visual do estado. Chuck Jones, Ligeirinho Moto Entrega e Moto Peças. Nossos patrocinadores Master, né, Franklin? Pode pintar um cruzamento. Quem será que sobe e fica nas mãos? Com ela ali o Maicon. Outra falta. 4x4 de faltas, Frank. Agora o jogo, né? Quem fizer vai estourar as faltas. Tá caído por ali o goleiro Maicon. 4x4 de faltas e estamos com 18 minutos agora, né? Restam aí uns 8 minutos mais os acréscimos. Se estourar as faltas, vai ficar um jogo perigoso. Um jogo maluco, como ficou no finalzinho do primeiro tempo, né? Com expulsões, shootouts. Exatamente. E é um jogo emocionante do jeito que a gente gosta, Igor. A bola vem por aqui. Rian, perna direita, a bola batida e vai embora. A bola vem aqui atrás com o Robson. Na perna direita, vem na pisada, pisa bem. Dudu, faz o pivô, Rian bate, a bola vem na marcação, bate no Roninho e vai embora. Tentou o passe lá na frente. Briga por ela, Robson. Léo, de esquerda. Dudu, lá na frente, acabou errando o passe, a bola vai embora. Estamos já chegando aos 20 minutos de jogo, Franklin. 20 minutos de jogo, a equipe do Metralha corre atrás de prejuízo, tem que tirar esses 2 gols. Tempo ainda tem, né? Vamos ver aí se a equipe vai ter forças. Vamos ver se a equipe do Amigos de Avila também vai permitir, né? Essa reação da equipe do Metralhas. Grande marcação no Toninho, a bola vai embora. É lateral para a equipe do Metralhas. Patrick, Dudu, bem demais por ali o Toninho.
Guga. Léo. Coloca a bola pela linha do arremesso lateral. Toninho. Na frente. Roninho de perna direita, trabalha. Toninho, lá do outro lado com o Vevo. Vevo faz o corte. Vem pela meiuca, olha o passe. Matheus Neguinho, a bola bate na marcação. Volta com o Roninho na perna direita, olha o passe lá na frente. Quem será que chega? Voltou o Wesley, bateu. A bola fica nos pés de Robson, que vem saindo na velocidade com o Rian. Olha o Rian, vem embora, caiu. Nada marcado, segue o baile. Wesley, Matheus Neguinho. Bateu. Faz a defesa o Guga. Ela vem por aqui. Roninho, ameaçou o chute. Tentou, passa a bola, bate na marcação, vai embora. Arremesso lateral, Roninho. Wesley. Toninho. Vevo. Trabalha lá atrás. Embora o Wesley. Passou bonito, bateu. Falta marcada. E amarelo pro camisa número 3, Léo. O amarelo providencial ali, porque o Pato saiu de frente para jogar, de frente pro gol, né? Acabou finalizando ali, o Gustavo defendeu, mas ele acabou finalizando fraco porque foi seguro, né? Pelas costas, pelo camisa 3, Léo, recebendo o cartão amarelo. E agora a equipe do Metralha é a primeira equipe a estourar as faltas, né? Tá com o placar adverso. Tem uma falta perigosa ali contra o seu gol, o goleirão Gustavo tá montando a barreira. E vai ficar sem poder fazer falta, né? Sem poder fazer falta e tentando ainda tirar esses dois gols que o amigo de Avila tem de vantagem no placar, Igor. E vem Pepinho. Lá vem Pepe. Não, Wesley bateu, Gustavo faz a defesa. A bola volta. Protege Patrick. Vem na perna direita. Olha o passe lá na frente. Esquerda, tentou. Roninho aqui atrás. Vevo. Com Roninho. Roninho pro lançamento. Chega rasgando. Patrick. Por cima a bola volta. Chega Juninho. Perna canhota. Bola boa. Rian. Vem na pedalada. Alô, tapinha. Wesley. Matheus. Trabalha com o Pato, perna direita, Pato bateu, ela vai embora. Gustavo, na velocidade, Juninho. Rian, não consegue. A marcação tá em cima. Não dá espaço nenhum, Frank. Exatamente, a equipe do Amigos da Vila ali acertou a marcação. Olha o contra-ataque. Vem Rafinha, perna esquerda. Teve a chance o Rafinha. Exatamente, ali né, num vacilo ali do Roninho, acabou tendo a chance o Rafinha, acabou finalizando para fora, segue o jogo. Lançamento, Patrick agasalhou, dá o tapinha, Dudu com Rian, Rian de esquerda lá do outro lado com o Patrick, Juninho, invisível, traz para canhota, Wesley, protege bem, ganha o lateral. O Amigos da Vila. Lembrando que esse é um campeonato organizado pela Lampions League em parceria com a Superliga. Lampions League que é administrada pelo grande Júnior Pituco. E a bola batida fica nas mãos de Gustavo. Trabalha com Rian. Chega por ali o Vevo. E ganha o lateral Amigos da Vila. Vevo, vem para arremesso. Chega rasgando por ali o Robson. Juninho, invisível. Trabalhou, vem demais o Vevo na marcação. A bola volta. Tá no ataque o time do Metralhas. Rian conseguiu a passagem, a bola batida. Ela vai embora.
Foi uma jogadaça do Rian, mas a finalização acabou subindo um pouco. Passou rente a trave ainda. Mais uma grande chance perdida para a equipe do Metralha. Matheus Neguinho. Olha que passe do Roninho. E vem embora, Verfo. Perna direita, bola batida. Gustavo faz uma linda defesa. Verfo novamente. Domina. Roninho. E na pisada trabalha com o Verfo. Roninho. Toninho. Tentou o passe. E tome Dudu no ataque. Olha o passe. Olha o Rian. Bateu. Carrinho não pode. Carrinho não pode, mas que travada excepcional, né? Exatamente. Se fosse no campo, com 11, né? Ia ser uma jogada espetacular. Mas infelizmente no futsal, né? E acabou ali até se machucando. É o perigo do carrinho no futsal, né? Que é perigoso, pode machucar. E foi uma travada ali que, né, o joelho dos jogadores podem ter ido embora ali naquela travada. E acabou até estourando também ali as faltas da equipe do Amigos da Vila, né? Esse finalzinho de jogo promete ser eletrizante, mas agora ali temos que ver foi o Rian, não foi, Igor? O Rian e o Spaghetti, né? O Spaghetti acabou travando ali o Rian. E agora quem sabe na bola parada. Juninho, perna esquerda, a bola bate na marcação, vai embora. É lateral para a equipe do Metralhas. Pode pintar um cruzamento perigoso. Quem será que sobe? Dudu de cabeça. Lá dentro, opa, nada marcado, segue o baile. 28 minutos de jogo. Segura ela, Robson. Patrick. Olha o tapinha, Robson. Recebe Rafinha. Na perna direita. Aqui atrás, Robson. A bola batida, ela vai embora. Toninho. De perna direita. Aqui atrás. A bola ficou presa, né? A bola ficou presa, né? Já vai providenciando outra bola aí. Lateral por aqui. Patrick. Guga. A bola batida. Olha o Pepe. Olha o Pepe. Trabalhou. Matheus bateu. Ela vai embora. É fim de jogo. Amigos da Vila. É campeão da primeira Supercopa
Cangaceiros, né, Frank? Que partidaça dos meninos, hein? Que partida emocionante, né? E como o Hulk falou no primeiro tempo, no início da partida, quem errasse menos ia sair vencedor. A equipe do Metralha acabou cometendo algumas falhas ali no primeiro tempo. Acabou ali levando alguns gols e até também pela grande jogada. Hoje o Pepe estava inspirado, né? Hoje o Pepe foi o homem da partida. O homem fez dois gols, né? Que considerado gol de placa. E foi muito difícil da equipe do Metralha segurar. A equipe do Metralha que lutou bastante também. Tem que parabenizar os jogadores da equipe do Metralha, que engrandeceram essa final, né? Mas a equipe do Amigos de Avila foi mais decisiva, acabou fazendo mais gols e, por consequência, acabou se sagrando campeão, Igor. Exatamente, né?